E aí, galerinha do bem? Beleza? Olha eu aqui, mais uma vez trazendo um vídeo de League of Legends e dessa vez um vídeo, uma ranqueada, uma... Nice! Eita! Foi sim, pior que gravei. Mas então, vamos lá jogar mais uma partida ranqueada da bolagem. Hoje eu vou jogar de Renekton. Eu não sabia quem era o top, eu achei que seria o Ryze, mas eu fiquei com medo de pegar, sei lá, um Kled. E se assim, peguei Renekton porque ele aguenta de boa, ele tanca legal, ele dá bastante dano. Um problema que a gente tem ali agora, um GP, né? Na minha seleção ali tinha um Graves, tinha uma Jinx e tinha acho que o Ryze, né? O GP foi o último a escolher, então eu não tive como... Isso que eu era o último do meu time. E aí eu não tive como escolher, né, antes do saber com quem eu ia, eu peguei Renekton, porque Renekton ele tem mobility, ele não gasta mana, eu consigo ficar bem de boa também. Vou dar uma segurada nos minions aqui pra tentar manter a lane um pouco mais pra mim. Show de bola. E aí meus minions batem por último e a gente tem a lane mais pro lado de aqui. Beleza, tem um GPzão ali, ele provavelmente vai tacar barril. Não, aceitei barril. Ei, cara, aceitei barril, vai ficar jogando barril pra um lado e pro outro. Vou tacar um Qzinho nele, né, que tá barril. Tentou dar um barrilzão logo de começo ali, mas tá de boa. O problema é que é um GP, né, velho? GP com o nome de GP. Vai ser um GP chato pra cacete. Putz, grilo. Corredor. Opa, First Blood. Nossa, que nice. Aí eu gosto. Ok, vou pegar o E pra ter meu dashzão. Não vou partir pra cima dele ainda. Talvez eu vá só pra dar um Q mesmo, um ataque básico. Mas no geral eu não vou, não. Talvez agora. Agora dá pra ir. O ideal mesmo é só fazer ele perder. Esses quezão assim de graça a gente dá, né? O que não pode é a gente, tipo, sei lá, eu vou avançar bem, né? Depois vou vazar, porque lá é um Graves. O Graves ele tem um gank. Ele tem bastante dano, mas ele não tem um gank tão pesado a ponto de que você não pode fazer muita coisa. Então basicamente é só a gente ficar no farm mesmo. Nas rotelada do mal. Vou atacar o terceiro barril. Caraca, ele perdeu muitas vidas, só tancando o minion, velho. Não fiz nada com ele. Ok, nice. Tirou essa paradinha, eu tô feliz. Se pá, ele vai dar um barrilzão em mim agora. Ok. Nossa, ele me deu visão aqui, isso é bom pra mim. Mas eu vou deixar um ward mesmo assim, pra ver se apareceu ali no meio. Tem telefone, vai ver o barril. Ah, o Rengar chegou pra ajudar. Nossa, deu bastante dano, velho. E ainda torrou o flash do Graves, ótimo. Tô com 17 de farm, o GP tá com 13, então é o mesmo esquema. Ele pegou leva na minha frente, mas isso não quer dizer nada, não. Você quer mesmo manter a lane pra mim, pelo jeito. Porque eu fico mais de boa pra dar um engage. Jogar embaixo da torre dos caras é muito complicado. Acho que o Graves não vem aqui mais não depois dessa. Não que ele não vem mais, né? Mas ele não vem como ele viria agora, tá ligado? Deixa ele avançar, velho. Tá com 18, eu tô com farm na frente, tem mais minion pra farmar. Bom, como eu tô com a fúria cheia, dá pra eu ir nele agora, dar um WQ. E aí eu vou dar muito dano. E aqui ele tá avançando, ele continua avançando, tá ótimo pra mim. Ele perdeu a catapa. Se eu tivesse dado o E pra trás, eu ia ter saído pra lá. Mas tá bom. Foi a vida dele quase inteira, né, velho? Eu ainda consigo recuperar a vida aqui com o meu Q. Então, vou dar um esquivão aqui pra recuperar a vida e fúria. Mais um pouquinho. Vou pegar mais uma vez. Vou pegar a fúria aqui pra poder chegar já chegando nele com o Q amarrado. Um ponto mais rápido. Ah, ótimo. Carne vermelha não faz diferença. Eu acho que ele vai na base. Não foi, não. Achei que ele fosse. Aí comecei a avançar além. Tá bom, ao menos ele perde na torre. Ele veio com Doran, né? Quando é o Doran, ele tá fazendo AP, velho. Mas não é o Doran por mais. Olha quem tá aqui. Durei visão. E essa ward aqui, ó.
esbanjando brutalidade. Bem Ward, certeza. Ok, perdi o TT. E ele não conseguiu tirar meu Ward, isso vai ser muito bom pra mim. Tipo, ele ainda faz outro Doran. Só pra... Como é que diz? O inimigo foi eliminado. Tirar a catapa dele? Ah, eu perdi também a minha, mas tá bem. Tipo, dar um Qzinho. Só pra recuperar um pouquinho. Viu? A destruição está próxima. Esse gank aí. Tá malucão, fi? Tomei slow, tomei bastante dano. Não, não morro pra ele não. Tem TP também, tô com 1500 de ouro. Dá pra voltar de boa. Tô com 45 de farm, o GP tá com 50. 50 não, não. Tá com 29, então tá de boa. Ah, fazer isso aqui, fazer uma botinha e vamos embora. Na real, acho que não sei. Não, fazer bota. Eu tô de boa contra ele, dá pra segurar um pouco, já ele vai vir com um pouco mais de dano, isso vai ferrar um pouco, né? Porque eu já fiz a parada, ele vem com um pouco, o fulgor. Ele gastou o teleporte, não sei se vale a pena eu dar meu TP aqui pra isso. Ou se eu... se era mais jogo, eu vim andando mesmo. Acho que eu vou andando, ele vai avançar ali, ó. Acho que ele vai avançar. Vai sim, eu tô tranquilo. Ainda bem que eu não gastei meu TP, porque... Nasus não pode fugir de mim. Chegou. Foi eliminado. Conseguiram matar ele ali, não vou nem pra lá, não. Tá ótimo já esse aqui. Essa mandíbula da morte. Mais uma vez, não vou aqui porque a galera tá tretando, tá muito longe, tem minion pra derrubar, a torre pra bater. O problema é que o cara foi muito de fazer graça, tá ligado? Tá ótimo. Vamos tomar esse ritmo, foi de boa. Só ficar ligado agora porque o Reyes tá meado, então capaz ele vir aqui junto com o Graves. Eles vão com os coleguinhas ali e eu me lasco. Tudo bom. Bom que com a Fúria você dá 3 hits, então você consegue tirar a Ward bem de boa, tá ligado? Eita, double kill! Olha os caras onde estão, velho! Holy shit! Tá ótimo, estão fazendo proxy ali na bot lane. Não faz diferença. E ainda vou matar mais um. O cara foi lá segurar o gank, velho. Não foi nada. Um aliado foi eliminado. Foi demais, eu acho. Vou dar um TP. Mas não saiu de graça. Ok, ele vai levar a minha coisa ali, velho. Eu acho que ele leva. Não vou conseguir recuperar minha vida inteira, quase. Quase que eu dei meu Q, não vou dar Q não, vou dar o Ezão nela ali, vou matar essa magia. Carro do demônio! Ok, eles conseguiram matar ali o GP, eu tô conseguindo segurar os dois de boa. Então tá nice.
Essa Jinx tá dando uns mole bem estranho, na real. Ela e a Karma nem tanto, mas a Jinx. Deixa eu ver se tem mini aqui. Não, foi no susto mesmo. A destruição. Aqui eu tô com fúria, dá pra virar nele. Sua equipe destruiu o mundo. Ai, não! Aí trolei. Vai, vai. Ah, eu fiquei muito tempo, tomei uns dois hits da torre ali ainda, tinha o ult do GP. Mas tá de boa. Morri sem necessidade, mas whatever, mano. Podia só ter recuado um pouquinho, ter pego o passado do outro. Não tá difícil. Não sei se eu faço sprint, ou se eu faço cutelo, ou se eu faço sei lá o que eu vou fazer. Acho que eu vou fazer logo. Fazer isso aqui que me dá um pouco mais de dano e de vida, né? De vida não, de regeneração de vida, de roubo de vida. E eu consigo ficar de boa. O bot invertido tá muito tranquilo. Eu morri ali de uma bobeira que eu fui fazer, né, velho? Eu fui tentar dar o dive nela ali, só que eu tava sem ult, não consegui chegar nela pra dar dano. E aí, na hora que eu fui sair, tinha o dano do GP, mais a ult dela. Foi um dive muito mal pensado. But, a vida é assim mesmo, né? A gente fica triste, mas a gente vai. Agora eu tô de ult, dá pra, sei lá, encher um pouco de fúria e matar esses caras aqui de novo. Ok, perdi a catapa. Tudo bem, a vida é feita de catapas que a gente perde, não é mesmo? Ah, não sei se eles vão reinverter de novo. A torre tá quase caindo, a Karma tá por aqui, então acho que eles não vão inverter não. Deu bastante dano. Daqui a 13 segundos eu volto pra ela de novo. Talvez não com essa Karma aqui do lado. Vou botar uma ward ali, velho. Tá bom. Acho que eu vou upar o E pra aumentar um. Diminuir um pouco de cooldown pra poder virar nesses caras muito mais de boa. Acho que se eu virar nela eu mato. Mamãe! Ok, ela flashou, dei o quê? A ultimate só pra dar um pouco mais de dano, dano mágico. Ai, tá bom, tá ótimo. Mais um killzinho pro Z. É o Zereal. Ficar de boinha. Pegar uma torre. Tamo feliz. Vou levar. Não tem muito o que fazer mais não. Eu não sei, mas eu acho que essa Jinx, ela, né, ela comprou uma continha de leva. Caralho, tipo, ele tava muito mole, velho. O cara tá jogando dormindo, velho. Não faz sentido, não. Dá pra gente fazer uma play. Olha as play dos malucos. Esse pai ainda pega essa Jinx aqui, ó. Olha ali, tá pegando ela, bora. Um aliado foi eliminado. Ok, não deu. Sangue frio, hein? E embora daquele jeito ali, vamos fazer um pouco de vida agora. Vou fazer o Stereck, mas vou começar com vida, já que eu já tenho. Já fiz um item de dano de primeiro. Não, opa, TP. Acorda, amor. Assim está melhor. Só no serrote. Nossa, ainda peguei o double buff. Fica nice demais. Não há para onde fugir. Nossa, essa inversão foi muito boa, porque a bot lane tava ganhando, eu consegui me ficar
segurar de boa. E a gente anulou ali também, junto com essa inversão. Conseguiu anular o GP junto, tá ligado? Então, tipo... E eu ainda tô com mais fire. Olha que legal. E a gente ainda vai levar essa torre, eu acho. Não, essa eu não sei se chega a levar, não. Mas dá pra dar uma castigada boa. Deu uma torre do meio, tá ótimo. Ok, não vou ficar não, porque tá todo mundo meado. Deixa eu chegar uma carne aqui. Não vai vazar não. Tem um Ryze aqui, tá lá. Romberg! Tá bom, matei dois. Nossa, deu muito bom isso aqui. A gente conseguiu levar... Eu consegui matar dois caras. Ah, não vai dar. Tá bom, consegui matar dois caras. A gente vai conseguir levar um inibidor. Ah, os quatro vieram pra cá. Tinha um morto. Acho que tinha um morto. Então a gente tava aqui esperando, enfim. Ah, conseguimos matar. Conseguimos levar inibidor. Não consegui levar a torre, mas foram duas kills. Mais um inibidor do meio. Show de bolinha, gente. Se pá, a gente leva o inibidor do boss, porque o Rengar tava fazendo split aqui, ó. Ah, se tivesse um pouquinho mais tanque, eu acho que dava muito melhor. Acho que eu matava todo mundo ali, hein? Porque eu recuperei muita fúria, então consegui me curar bastante. Tava com a Hydra também. Eu precisava de um pouquinho de gold, 20 de gold. Alguém derrubou a torre aí? Acho que eles não vão derrubar a torre. Ah, 10 segundos agora, eu vou esperar. 10 segundos não, 10 de gold, né? Show de bolinha, vamos subir. Eu acho que eu vou perder minha torre. Meus meninos não vão conseguir. Ah, vão sim. Achei que não fosse conseguir, mas vai conseguir sim. Vai chegar mais uma wave aí. Na próxima wave eu chego junto e não dá tempo deles nem encostarem na torre, eu acho. Show de bola. Agora que eu já tenho esteira aqui e uma bota de armadura, eu posso fazer um semblante espiritual. Vai me dar resistência mágica, vai me dar um pouco mais de regeneração de vida, né? Quando eu der meu Q. E meus ataques básicos vão... recuperar um pouco mais de vida. E aí a gente fica com uma pistola. Pô, deu bem bom isso aqui, hein? Vermelha, não faz diferença. Ah, Zerealo. Acho que ele vai rodar agora. Nossa! Jogaram muito ali, velho. Acabou, velho. Na real, o jogo já tá acabado há um tempo, né? Que não dá nem pra dar sua renda, a gente já deve ter um debuff. Um aliado foi eliminado. O caos. Só que ele tá me defendendo ainda, então vamos ficar batendo. Nojento, velho. Passou flash ali. Ok, se o EZ saiu, a gente sai também, né? Vou passar um ward aqui, vou fazer o head pra ter um pouco mais de regeneração de vida. Vou quebrar isso aqui pra não ter escape nem engage dele. Aqui não. Que vai aqui, né? Vai que alguém mete a cara aqui, não vai meter. 1.200 de ouro. Ah, vamos lá, semblante espiritual. Se bem que eu não sei se eu preciso do semblante, porque o dano maior lá é dano físico. Ah, é só o GP que tá dando dano, então acho que vou fazer o Hand Wings primeiro. Começar pela armadura com o seu lugar. Pode fugir de mim pra sempre. Tem teleporte, não sei se eu dou um TP. Acho que vou dar TP bot e vou avançar aqui. E a galera faz um bar, não sei lá, ver o que faz. A destruição está próxima. O inimigo foi eliminado. Ah!
de pepino, agora acabou. Sua equipe destruiu. Show de tetinhos. Partida fácil, na real. Muito fácil. Show de bolinhas. Mais uma ranqueada pra nós. Espero que vocês tenham curtido mais as Quero-Elas. Se você tá gostando do Quero-Elas nesse horário, todo dia, assim, fica mais. Se não fica, fica não. Fica de boa, fica de amarradão, pô. Não esquece de deixar o like no vídeo, não esquece que amanhã tem mais. Não esquece que hoje de manhã também teve vídeo novo, então corre lá se você quer ver o normalzinho. Joga em outras lanes aqui, sem ser esse tryhardzão, essa coisa mais focada na ranqueada. Vai lá no de manhã, né, no vídeo da manhã, teve um vídeo novo de LoL. Teve a partida não sei de que, mas que eu tô gravando bastante vídeo pra vocês, hein. Mas então, de manhã tem uns vídeos mais normal game, mais de boinha. E agora à noite a gente tem essas partidas ranqueadas um pouco mais sérias e um pouco mais... como é que eu posso dizer? Mais séria mesmo, né? Mais técnicas e mais no CT. Espero que vocês tenham curtido. Like aí pra ajudar nós. Manda um beijo pra mais de vocês. Fala, fizemos. Quando até a próxima. Um beijo no coração. Um chute no pescoço. Um abraço na canela. Fui!